Morreu em Brasília aos 99 anos Evandro Gueiros Leite, primeiro presidente do Superior Tribunal de Justiça. O ministro Evandro Gueiros Leite foi ministro do extinto Tribunal Federal de Recursos de 1977 a 1989 e participou na Constituinte do processo para a criação do Superior Tribunal de Justiça. Como a Constituição determinou o aproveitamento dos ministros do TFR na primeira composição do STJ, em abril de 1989, Gueiros Leite assumiu a presidência do STJ, passando a lutar para viabilizar a construção da sede definitiva da corte. O doutor Ulisses colocou lá que nós teríamos que extinguir o Tribunal Federal de Recursos e que nós constituiríamos o Superior Tribunal de Justiça, que iria dividir a competência com o Supremo. O Supremo ficaria com as normas constitucionais, como defesa da Constituição, guardião da Constituição, e nós da lei. Se a matéria fosse constitucional, ou se aproximasse da Constituição, o Supremo examinaria. Mas se se tratasse da lei ordinária, o Supremo não examinaria. O atual presidente do Tribunal, ministro João Otávio de Noronha, declarou que a morte de Gueiros Leite é uma perda irreparável para toda a comunidade jurídica. Abre aspas. Todos os que passam pelo STJ devem um pouquinho ao esforço e ao brilhantismo do ministro Gueiros Leite. Sem o seu empenho, talvez não tivéssemos o Tribunal da Cidadania. Fecha aspas. Nascido em Canhotinho, em Pernambuco, no dia 7 de novembro de 1920, Gueiros Leite se formou na Faculdade de Direito do Recife. No STJ, atuou na terceira turma e na segunda sessão, e foi membro da Comissão de Regimento Interno até se aposentar, em 1990. Evandro Gueiros Leite deixa esposa e filho.